Diz aí, galera. É, Sandro, guitarrista do Na Bomber, falando. É, algumas pessoas me perguntaram sobre o som que a gente gravou na música Guanabara, do som de guitarra. E aí eu resolvi fazer esse videozinho rápido para mostrar para vocês a guitarra que eu usei na gravação. Essa guitarra é uma PRS Baritone modelo 277, SE277. E ela tem uma característica legal, que é o braço dela. O braço dela é maior que o braço das guitarras tradicionais. E isso permite que ela seja afinada numa afinação mais grave. Algo assim, essa aqui ela afina normalmente em si, ao invés de mi. E na Bomber, a gente usa, como a gente usa afinação um semitom mais grave, e a gente dropa a sexta corda, ela acaba afinada, fica dropada em sol sustenido. Vou tocá-la aqui para vocês sentirem um pouquinho. Tá no amplificador que eu tenho aqui em casa, um cubozinho Marshall, e não é a mesma coisa que a gente usou na gravação, porque lá foi com outros efeitos, então é só para vocês sentirem aí o som. Beleza? Valeu, abraço. Diz aí.